Chuchu! Um castelo incrível! Oh. Onde a sereia Robin se diverte na água e penteia seu lindo cabelo. Papai! A roda pronta para voar. E os unicórnios se enfeitam. Papai! Para um delicioso chá com a princesa Alexa e o príncipe. Chuchu! Mas a Malúcia não pode saber. Chuchu! Descubra toda a magia de Barbie. Mamãe! Tati! Kiki, cadê o Kiki? Peppa, oferecimento. Sim.